Já estamos ao vivo? Já estamos ao vivo. Legal! Olha só, Miguel, você já está ao vivo lá, o pessoal já está entrando. Deixa eu subir aqui. Subir a cadeira. Tem algum barbeiro ou cabeleireiro de plantão aí? Já temos. Já? Já temos a. Oh, legal! Isso aí, pessoal. Pessoal, hoje nosso modelo. Olha só o Miguel. Dá para observar que é um cabelo que não é tão fácil, já está arrepiado. Olha só. Já está bem arrepiado. Eu quero mostrar para vocês o rosto do Miguel. Quem quer chutar aí? Tem alguém que quer chutar o rosto do Miguel? O formato do rosto dele? Ronei Mariano, que está sempre acompanhando a gente aí, ó, quer arriscar o rosto. E aí, Ronei Mariano, beleza pura? Esse aí é um amigão aí da live, hein? Vai lá, chuta aí, fala pra mim aqui. Tem nove plaquetes, nove formatos de rosto. Eu quero que você chuta aí, fala pra mim. Dá uma olhada no rosto do Miguel. Apesar que ele é criança, o rosto vai mudando conforme o tempo, né? Vai passando, o rosto vai mudando. Rapidão, vamos lá, bem rápido. Já conseguiu? Já falou? Ainda não colocou, não. Ele já deu boa noite para nós e Ronei já arriscou. Hexagonal. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Mais alguém vai arriscar o formato do rosto do Miguel? Olha só. Pessoal, estou muito feliz aí com todos vocês que estão ao vivo. Eu peço para vocês ajudar aí o nosso canal, compartilhe o vídeo, porque esse corte hoje vai ser um corte bem criativo. Quero falar aí para os barbeiros, os cabeleireiros. Muitos barbeiros entrou no meu canal e falou assim: Toninho, faz um corte aí degradê. Esse corte ia ser degradê. Só que eu não trabalho analisando só o cabelo. Joseph Rodrigues também arriscou hexagonal, Toninho. Pessoal, eu não analiso só o cabelo, eu analiso a personalidade da criança, o rosto, o formato do rosto, para eu saber qual tipo de corte que combina. Eu gosto de analisar a orelha. Você viu que ele tem a orelha um pouquinho aberta? Imagina você passando a zero aqui, vai destacar mais a orelha da criança. Eu vou fazer um corte com a máquina 2, na nuca e nas laterais. Vou ensinar para vocês por que que eu não uso pente, na mão esquerda e a máquina na mão direita. Eu não uso pente, preste atenção. Quase todos os barbeiros usam pente segurando na mão esquerda. Eu vou falar para vocês sobre isso. Outra coisa, tem muitos barbeiros, muitos cabeleireiros que têm dificuldade em cortar na tesoura. Não porque eles não sabem, eles sabem cortar na tesoura, só que eles se perdem no cabelo. Eles começam a fazer aqui, depois vem para o meio, depois vai para o topo e vira aquela bagunça. Eu vou mostrar para vocês a matemática do corte. Se você aprender a matemática do corte, você vai fazer qualquer corte, não importa. A matemática começa como formas, efeitos como picotar, desfiar, texturizar, degradar e repicar. Entra aí corte massa e corte programados. Eu vou fazer esse corte na parte superior usando corte massa. Eu vou começar de frente para trás, mas primeiro eu vou passar a máquina 2 nas laterais e vou mostrar por que não usar o pente na mão esquerda. Vamos lá, pessoal, compartilhe o vídeo, eu vou mostrar o rosto aí do Miguel. Olha só, dá para observar que ele tem uma linha reta na parte superior. Olha só, uma linha reta na testa. A testa dele é bem longa. Consegue perceber que a testa é bem longa? Geralmente a testa curta, ela tem três dedos. Essa aqui tem quatro dedos. E se vocês observar o rosto, ele tem uma linha bem reta nas laterais. Olha só, uma linha reta. E o rosto é, olha só, vamos lá, retangular. Eu vou colocar a ponta do retângulo no na nascente do cabelo e na ponta do queixo.
olhar uma linha reta lado direito, lado esquerdo. Para você saber se o rosto é esse formato, vamos medir. Ó. É um tamanho meio. Tá vendo? Tem uma linha reta retangular. É um tamanho, tá vendo aqui? E a metade. Olha só. Olha só que interessante, tá vendo? Um tamanho. Colocar na nascente. E a metade. O Joseph perguntou se na aula de hoje você vai usar os 9 pontos também. Você vai ensinar ele. Com certeza absoluta. Os 9 pontos já entra na matemática do corte. Eu vou colocar a capa aqui no nosso modelo. O Ronei está perguntando se o corte de hoje será feito com ângulo de 90 graus, se você já tem já isso aí. Então fala que eu vou falar na matemática aqui para eles entenderem. A matemática entra os 90 graus, depende do grau que você vai usar, vai entrar as pontuações e por onde começar, se é nuca, lateral, entendeu? É isso aí, pouquinho só. Tem como ligar o ar, por favor, que está calor? Olha só, pessoal, vou começar com a 2. A 2. Abaixa bem assim a cabeça, tá bom? Assim, nessa direção. Então vamos lá. O que eu estava falando para vocês é que geralmente o barbeiro trabalha assim, ó. Fazendo isso com o pente e a máquina. Eu não trabalho assim. Eu gosto de deixar o pente por enquanto, agora. E vou trabalhar usando meu dedo polegar. Esse dedo polegar que eu vou controlar a máquina, que é esse pente da máquina. Vamos lá. Olha só. Eu vou passar e vou apoiar o dedo polegar na ponta do pente. Olha só. Onde eu vou controlar todo o corte. Olha como é interessante, ó. O meu dedo polegar que está controlando esse corte para não fazer buraco. Ronei perguntou se ele inicia sempre pela lateral também. Sempre a nuca. Você vai iniciar pela nuca, que é o ponto 1. O primeiro ponto da cabeça é o 1, que é na nuca. Agora eu vou fazer o segundo ponto, ó, lateral. Lateral esquerda. Segundo ponto. Vocês vão ver como vai ser rápido para eu cortar esse cabelo usando a pontuação. Segundo ponto, lateral esquerda. Terceiro ponto, lateral direita. Fica assim. Ó, o terceiro ponto. Usando sempre o dedo polegar para você controlar o pente da máquina. Olha só. Ronei perguntou se a matemática do corte tanto é para máquina e tesoura também. É com a máquina e a tesoura. Eu vou fazer na máquina algumas pontuações, depois eu começo na tesoura na parte superior. Vamos lá, ó. Estou fazendo a pontuação número 3. Pontuação 3. O terceiro ponto, pessoal. Lembrando vocês que a nuca é o primeiro ponto. Eu vou repassar a nuca, ó. É o primeiro ponto. Só repassando. Fazendo a conexão lá
na parte superior com o dedo polegar. Olha o dedo polegar como trabalha, ó. Olha lá, ó. Preste atenção, pessoal. É o primeiro ponto, segundo ponto e terceiro ponto. Só vou repassar. Pessoal, compartilhe o vídeo para ajudar mais barbeiros e cabeleireiros. E se você for fazer um corte feminino curto, você vai usar a pontuação seguindo pela a nuca. Você vai seguir pela a nuca a pontuação. Não importa se seja masculino ou feminino. Agora eu vou limpar o meu cliente. Trabalhei 3 pontos. Nuca lateral direita e lateral esquerda. Pronto, limpei meu cliente. Agora eu vou molhar. Eu não lavei o cabelo dele, que eu quero que vocês prestem bem atenção. Depois eu lavo. Vamos lá. Ó, eu gosto de lavar, molhar o cabelo passando as mãos, os dedos. Ó, passo os dedos, olha só, para não escorrer água no cliente, porque não tem coisa pior do que você cortar um cabelo e começar a escorrer água no rosto do cliente. Tem cliente que nem volta mais. Toninho, eu posso pedir uma coisa, aproveitando que a gente já tem bastante internauta? Pode, pode. A maioria dessa galera que está agora, boa noite para todos os que estão online com a gente. Eles não ouviram você falando sobre os 9 pontos, né? Que é a matemática do corte, o início. Tem como você só falar os pontos para essa galera nova que entrou hoje? Que entrou agora? É. Então vamos lá. Eu vou começar pela nuca. Ó, primeiro ponto foi a nuca. Eu passei a máquina na lateral direita e lateral esquerda. Primeiro ponto, segundo ponto, terceiro ponto. Agora eu vou para o quarto ponto. Eu começo pela franja frontal, vou trazer em linha reta na horizontal até no topo, com a mecha 90 graus. Olha só, pessoal, 90 graus é uma linha reta na direção do céu, ó. 90 graus, uma linha reta. O seu dedo, olha os dedos, tem que estar em linha reta. Esse é o quarto ponto. Vamos lá. Vou trazer até o topo. Se tiver algum barbeiro aí, tiver alguma dificuldade ou não estiver entendendo, pode perguntar. Esse aqui é o quarto ponto. Cheguei no final do quarto ponto. Eu vou pentear esse cabelo para frente. Agora, o quinto ponto, lado esquerdo, eu vou fazer uma pequena curva nos meus dedos, olha só, uma pequena curva, quinto ponto. Calma um pouquinho aí, Toninho. Voltou aí, Joseph? Joseph falou que a internet dele parou lá. Quinto ponto. Já voltou, galera? Tá no quinto ponto. A nossa internet está fluindo. Ó, o quinto ponto. Eu faço uma pequena volta, uma meia lua, bem aberta nos dedos. Olha só, preste atenção. Quinto. Finalizou o quinto ponto. Eu vou pentear esse cabelo para frente. Vou no sexto ponto, lado direito, curvando um pouquinho os dedos, seguindo a mecha guia do meio e usando a mecha em 90 graus. Olha só, é o sexto ponto aqui, né? Tá entendendo aí? Chegou no final do sexto ponto, vou pentear o cabelo para frente. Agora eu vou fazer o sétimo ponto, que é a conexão da parte inferior para a parte superior.
Enquanto a galera está com a internet ainda oscilando, Toninho, eu vou pedir para você repassar os 9 pontos, porque graças a Deus nós já estamos com uma quantidade maior de internautas agora. Ó, então eu vou terminar o 7º ponto, depois eu volto. Vou terminar. Aí eu explico direitinho, ó. O 7º ponto, até na direção do topo. 7º, chegou. Então vamos lá, pessoal. Primeiro ponto é começando a nuca. Você vai fazer toda a nuca com a máquina. Se for o corte todo na tesoura, você vai fazer toda a nuca na tesoura. Primeiro ponto. Segundo ponto, pode ser lateral direita ou lateral esquerda. Segundo ponto. Terceiro ponto, lateral direita. Quarto ponto, é no meio da cabeça, trazendo a mecha até no topo, ó, em linha reta, até no topo, ó. Eu não estou cortando agora, só para vocês entenderem. Chegou no final do topo. Esse aqui é o quarto. O quinto ponto, lado esquerdo, as mechas em 90 graus até o topo. Quinto ponto. Ah, o Odirley, Toninho, está perguntando se você está usando 2 dedos com a medida para hoje. 2 dedos? Isso, é isso? Não, eu trabalhei o MEI, eu fiz uma base no MEI, que é no 4º ponto. Com qual altura de dedos aí, na média, para ele ter noção? Ele está perguntando em dedos. Dá para ele ver aqui pela frente, ó. São 3 dedos. Eu vou trazendo agora no 6º ponto. Ó, 6º ponto. O Pedro Henrique está perguntando para você, dentro da matemática do corte, qual que é esse corte que você vai fazer hoje no cabelo do modelo aí? Esse corte eu estou trabalhando... O Miguel, né? Isso. O nome dele. O nome do nosso modelo é Miguel. Eu vou trabalhar um social, só que porém texturizado. Eu vou texturizar depois todo esse cabelo na parte superior. Porque assim, pessoal, como eu trabalho com visagismo, eu gosto de analisar o rosto do cliente, o formato da orelha, o formato do pescoço, para eu saber qual tipo de corte combina. Ele veio hoje aqui para fazer um degradê. Só que não tem como eu fazer um degradê num rosto retangular. Tudo bem que eu posso fazer, mas não vai combinar com o rosto retangular. O formato da orelha dele não combina com o degradê, porque vai ficar na zero aqui. Vai dar a impressão de uma orelha um pouquinho mais aberta. Então eu estou trabalhando um corte que combina com o rosto dele. Talvez você pense assim, ah, qual o nome desse corte? Eu não trabalho com nome de corte, eu trabalho com corte que combina com o rosto do cliente. Tá explicado? Agora vamos lá. Eu estava no 7º ponto, desse lado esquerdo. Agora eu vou trabalhar o 8º, lado direito, que é fazendo essa conexão da parte inferior com a parte superior. O Kleber perguntou se tem alguma diferença, Toninho. Logicamente que tem, mas você vai responder aí. De começar da base, qual seria a diferença base para eu começar o corte de trás para frente? O que tem a diferença de trás para frente e de frente para trás? Para você trabalhar com um corte de trás para frente, o cliente tem que ter mais ou menos 1 palmo de cabelo para você separar as mechas e você ir fazendo a medição até a parte da frente. Mas se o cliente tem um cabelo mais ou menos nesse comprimento de 4 dedos, 5 dedos, não precisa você trabalhar dividindo o cabelo. É melhor você cortar em massa. O que é cortar em massa? É você pegar toda a massa do cabelo na parte da frente e você vem trazendo essa massa seguindo a pontuação de 90 graus até o topo. Todos os barbeiros que trabalham dividindo o cabelo, você pode observar no final que vai ter uma ponta maior, uma ponta menor. Então aconselho você trabalhar no corte massa, é você trazer todo o cabelo no pente em 90 graus e ir cortando com a tesoura, vai ficar mais bonito o corte.
Qualquer coisa é só entrar aí no zap e fazer pergunta. É 12 997 835622. Pedro Henrique já concordou com a sua explicação e agradeceu. Pessoal, já trabalhei os 9 pontos, agora eu vou trabalhar o nono, que é. Eu trabalhei 8 pontos, agora eu vou trabalhar o último, que é nessa direção aqui do topo. Eu vou fazer essa conexão da parte superior com a parte inferior. Tá entendendo? Esse lado aqui, ó, eu vou trabalhar na vertical, porque eu tenho que fazer essa conexão, pessoal. Entendeu? Vamos lá. Olha só. Preste atenção aí, ó. Eu vou fazer uma curva seguindo o formato da cabeça do Miguel. Porque se eu trazer em linha reta assim, ó, eu vou fazer um buraco. Então eu vou fazer uma curva. Olha só essa curva, ó. Pessoal, eu estou aqui para passar todos os meus conhecimentos para vocês. Se alguém gostou, compartilhe o vídeo. Se não gostou, dá um joinha. Se não gostou, me chama de bobo e qualquer coisa você quiser. Mas o que importa é que você compartilhe o vídeo para ajudar mais pessoas. A Edneide perguntou se essa técnica então serve para todos os cortes masculinos, Toninho? Essa técnica serve para todos os cortes masculinos e todos os cortes curtos, não importa seja masculino ou feminino. Pessoal, estou muito feliz aí com a participação de vocês. Manda joinha aí, manda coraçãozinho, arvorezinha, o que tiver direito aí. Olha só. O corte já está pronto. A forma. Existe forma e existe efeitos. Agora eu vou fazer o capricho nesse corte com a tesoura. Vou arrumar essa parte inferior, deixar mais bonitinha. Só que o comprimento eu não vou tirar mais. Tá entendendo? E vou trabalhar. Está com a tesoura fio a laser. Olha só. Agora deixa eu dar uma boa noite rapidão pro povo, hein? Que já que você vai texturizar agora. Não, mas eu quero que eles prestem atenção aí. Então, antes de você fazer. Tá bom, dá um joinha. Vamos dar uma boa noite rapidão aí. Boa noite pra Casey, boa noite pro Joseph, boa noite pro Ronei Mariano, boa noite pra Alex, pro Alex Medeiros, boa noite pro Kleber Araújo, boa noite aí pra Elisandra, pra Ivete, pro Francisco Nascimento. Boa noite para o Júlio César, boa noite para a Lisandra Prado, para o Sueli Caetano, boa noite para o Daniel Gonçalves, boa noite para o Odirley, para o Pedro Henrique, boa noite para o Kleber Araújo, boa noite aí para a Maria Yolanda, para a Edneide, para a Denise, boa noite para a Rosane, boa noite para o Luiz Cláudio, boa noite, Toninho. Minha maior dúvida é justamente essa parte da nuca. Ó, Toninho, o Luiz Cláudio pediu para você poder só falar um pouquinho da nuca de novo aí. Boa noite, Kleber. Isso, a mesma coisa o Kleber também pediu para falar, Toninho, principalmente quando tem um redemoinho aí na parte de trás. E você fala depois seu zap, então mostra só a parte de trás e fala o WhatsApp novamente. Ele quer saber a parte de trás aqui no topo ou a nuca? A parte do topo, principalmente quando tem um redemoinho. E aí duas pessoas perguntaram a mesma coisa. Pessoal, vamos lá. O cliente que tem roda-moinho, não tem como você desfazer esse roda-moinho. Só para vocês entenderem. Ele pode entrar em qualquer barbearia, pode ir no melhor cabeleireiro do mundo, ninguém vai conseguir desfazer esse roda-moinho. Se tem algum cabeleireiro, algum barbeiro que fala que desfaça, é mentira, a não ser se passar a máquina zero. Então é assim, você trabalhando a matemática do corte e trabalhando roda-moinho todo por igual, você consegue desfazer esse roda-moinho porque não vai ficar ponta nem maior e nem menor. Vai ficar todo por igual. Olha só, ele tem roda-moinho, ó. Só que o corte foi um corte com precisão. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada do outro lado. Olha só. Vê se tem ponta maior, ponta menor. Olha só. Então aí você desfaça o roda-moinho. Eu já vi muitos workshops, as pessoas postar aí e falar assim: ah, eu vou fazer um corte para desfaçar roda-moinho. É mentira, não existe isso. Tá bom? É só você fazer um trabalho bem feito
vai ficar ótimo, vai ficar maravilhoso. Agora eu quero mostrar para vocês onde usar a tesoura desfiadeira. Essa tesoura aqui, ó. Eu queria que todos vocês estivessem aqui do meu lado, ó. Todos vocês. Eu sou felizardo. Só que não posso. Eu não posso. Joseph Rodrigues, Toninho, então na forma eu utilizo somente a tesoura fio navalha? Não, na forma você vai usar fio a laser, porque ela tem uma micro serrilha que ela vai travar os fios e você vai conseguir fazer um corte com mais precisão. Agora nos efeitos você vai usar fio navalha. Ah, tem outra pergunta bom antes de você continuar. Francisco Nascimento, minha dificuldade é tirar a lista, quer dizer, dessa é a marca do cabelo. Tento tirar na máquina, mas não consigo. É, gostaria de uma explicação melhor para tirar, e seja na tesoura ou na máquina. É a marcação também. A marcação é muito fácil. Ó, eu expliquei para vocês que vocês têm que passar a máquina fazendo uma meia lua para fora. Você vai fazer uma meia lua para fora. E se você puder, use o dedo, tá vendo? O dedo polegar. Você coloca o dedo polegar e você vai fazer isso, ó. Aqui está o número 2. Como eu passei a 2 aqui, eu vou usar o número 3 para tirar essa marca. Pera aí. Vou mostrar para vocês como é fácil. Para te mostrar aí, Francisco. Tirar uma dúvida do Francisco aí. Ó, dedo polegar. Pode observar que tem uma marca aqui bem suave, mas tem. Eu passei a 2. Agora eu vou passar a 3 usando o dedo polegar. Olha o dedo polegar, para apoiar. Estou tirando a marca. Pessoal, hoje eu estou falando bastante, que eu quero que vocês aprendam. É muito fácil cortar cabelo. Todos os barbeiros, os cabeleireiros que não conhecem a matemática do corte, eles têm dificuldade em alguma coisa para fazer corte. Simplesmente na tesoura. Na tesoura é pior ainda, quando você não conhece a matemática do corte. O Murilo mandou um parabéns aí, Toninho. Disse que você é profissional, muito top. Olha lá, ó. Olha como eu tirei essa marca. Usando o dedo polegar. Talvez você olhe a máquina, o pente está apoiando no dedo polegar, ó. Por que você ficou perdida, Rosane? Coloca aí sua pergunta. Olha só. Pessoal, quem compartilhar o vídeo, eu vou passar uma técnica bem legal aqui, que foi criação minha, e eu tenho certeza que todos vão gostar, no final. Vai lá, compartilha o vídeo. Ó, Pedro, no caso aí, eu vou falar para o Toninho a sua pergunta, mas baseada no corte de hoje, que é o corte onde é que usou a máquina, beleza? Toninho, essa marca eu tiro melhor na tesoura ou na máquina? Essa marca da 2 para 3 é melhor na máquina. Na tesoura você consegue, mas na máquina é mais fácil. Olha só, pessoal. O nosso amigo Miguel, como está ficando bonito. Ele é tímido. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como trabalhar os efeitos. Eu falei para vocês sobre a matemática do corte. A matemática do corte começa com as pontuações. Começa no 1, no 2, no 3, no 4, no 5, no 6, no 7, no 8 e no 9. Isso é a matemática para você fazer o corte e não ficar ponta no cabelo. Agora eu quero falar sobre efeitos. O que é forma? Forma é quando você determina o comprimento do cabelo. É uma forma. Efeitos entra picotar, desfiar, texturizar, degradar e repicar. Primeiro ponto que eu quero mostrar para vocês. O que é picotar? Vamos lá. Picotar é quando você trabalha com a ponta da tesoura fazendo um picote para você fazer uma costeleta ou talvez o pezinho do cabelo. Ó. Picotar, quando você usa a ponta da tesoura. Picotei, fiz uma linha reta. Vou continuar picotando para fazer o acabamento.
abaixa um pouquinho só. Olha só, estou picotando com a ponta da tesoura para fazer o acabamento. Lado direito, um pouquinho só, Gleus. Lado esquerdo, ó. Picotar. Isso aí, depois eu finalizar com a maquininha. É texturizar. Texturizar é quando você usa a tesoura fio a laser e você vai pegar a mecha numa altura mais ou menos de 2 dedos. A mecha tem que ficar mais ou menos nesse comprimento. E você vai aprofundar a ponta da tesoura e texturizar essa mecha. Ó, você vai texturizar. Isso aí é texturizar. Ó, você vai aprofundar a ponta da tesoura sem tirar o comprimento. Agora eu quero mostrar para vocês o que que significa desfiar. Desfiar é quando você vai trabalhar com a tesoura fio navalha e você vai correr essa tesoura no cabelo desfiando a mecha. Ó, aí você pode desfiar, fazer qualquer tipo de desfiado trabalhando com a tesoura fio navalha. É isso aí, ó. Desfiar. Agora, repicar. Repicar é quando você segura a mecha e você vai repicando, ó. Você repica a mecha da forma que você quiser. É, o Romário falou que ele tem dúvidas, Tony, mas é na parte da tesoura, na hora de cortar a parte de cima. Ô Romário, já foi feito o corte aí na parte de cima, mas depois o Toninho fala um pouco mais aí pra você, mas nós vamos deixar o vídeo disponível na página dele, beleza? Depois você pode voltar e consultar aí a aula. Mas a pergunta que você quiser fazer, faça agora na live, porque é o momento que a gente tem tempo para responder. Então, mostrei para vocês o que é picotar, desfiar e texturizar. Então, nesse cabelo não dá para eu mostrar todos os efeitos. Agora eu vou dar uma desfiada no cabelo dele e finalizar, porque o corte já está pronto, tá bom? Senão o cabelo dele vai ficar muito texturizado e ele não vai gostar. Eu vou trabalhar a técnica de repicar. Olha lá, desculpa, desfiar. Eu vou pentear para frente o sentido da nascente do fio, olha só, e vou correr na tesoura, desfiando todas as mechinhas. O telefone está tocando, deixa tocar. Vê se tem algum barbeiro de plantão aí que quer fazer pergunta. Por enquanto a galera agradecendo, Romário agradecendo, a Ivete agradecendo. Aí as dicas aí de hoje. Isso aí, pessoal. A Nayane falou que a aula está sendo muito boa. O Murilo pediu para você mandar um alô para ele lá na barbearia Lacerda. E aí, Murilo, barbearia Lacerda. Um abraço aí, vê se aparece aqui, hein. Vem aí, ou se não me convida, eu vou até aí. Ó, eu vou mostrar como fazer uma franja, pessoal. Vamos lá. O corte já está finalizado. Eu vou pegar a tesoura fio a laser, que é essa tesoura aqui, e vou mostrar para vocês como diminuir uma franja. Tem muitos que diminuem assim, ó, fazendo aquela franja de índio. Não trabalha assim, pessoal. Essa franja, ó, acabou, não existe mais essa franja de índio reta assim, ó. Você usa o dedo polegar e o indicador como se fosse uma pinça. E você puxa a franja para cima. Você vai determinar um comprimento. Você vai cortar, ó. Cortou, ó, diminuiu. Pegar de novo. Do outro lado. Olha, coisa linda.
Pronto. Aí ficou uma franja desfiadinha. Vendo como a franja ficou desfiadinha? Não ficou aquela franja compacta igual franja de índio. Não que eu sou contra, né? Mas eu não acho bonito. Ó, vamos lá, antes de você finalizar. A Ivete perguntou, a tesoura que você estava fazendo o efeito, qual era? Qual que era? A tesoura do efeito, isso. É a fio navalha. A tesoura fio navalha. Beleza, respondido Ivete. Adriele Silva, essas técnicas também servem para fazer um corte tipo social? Com certeza. Você tem que usar a matemática do corte para você fazer os cortes no dia a dia. Não importa se é de social, seja corte moderno, seja cortes estilizados. Não importa, seja corte feminino. É isso aí. Você tem que usar essas técnicas no dia a dia. Para quem chegou agora, quantos pontos compreende a matemática do corte? O ponto começa ponto 1, que é... Começa na nuca, 1, 2, 3, 4 na direção do topo, 5, lado esquerdo, 6, lado direito, conexão 7, lado direito, conexão lado esquerdo, 8 e 9 no topo. Então se você seguir toda essa matemática, você não vai errar no corte. E lembrando vocês, tem a matemática dos efeitos também. A forma é onde você vai determinar o comprimento do cabelo. Depois vem os efeitos. Picotar, desfiar, texturizar, degradar e repicar. Essa é a matemática que usa em qualquer lugar do mundo. Suzana perguntou se tem alguma técnica para deixar o cabelo em pé. Tem, é só texturizar o cabelo. Se ela texturizar, ele vai ficar em pé e vai ficar bonito. Então, Suzana, depois eu recomendo você assistir a aula novamente, que aí ele, na aula ele mostra como que é que faz a texturização. A Rosimar Almeida, ótima aula, o corte de cabelo, eu tive muita dificuldade nessa hora de cortar, fico nervosa demais. Mas aprendi, graças a Deus. Ivete agradeceu, Edneide agradeceu, Inês Maia. E para cabelos cacheados, Toninho, tem alguma técnica? Tem várias técnicas, só que hoje nós vamos falar só sobre o cabelo do Miguel. E a terça-feira vai ter mais uma live, eu vou procurar uma pessoa que tem um cabelo cacheado. Aí sim eu vou falar sobre cabelos cacheados. Pessoal, tem alguém que não compartilhou o vídeo? Por favor, compartilhe o vídeo. Kleber Araújo, Toninho, no cabelo afro, ele pode seguir esse mesmo passo, essa mesma pontuação? Manda um abraço para Bragança Paulista. E aí, pessoal de Bragança Paulista, tudo bem? Amigão, qualquer tipo de cabelo, se você não usar pontuação, você pode ter certeza que você pode demorar no corte. E outra coisa, você pode se perder. Se perder no meio do corte. A matemática é para você não se perder. Eu vou falar algo para vocês aqui. No começo da minha carreira, eu fui atender um cliente e eu não conhecia a matemática do corte. Esse cliente tinha a cabeça tão grande, que eu acho que o bonezinho dele cabia umas 12 dúzias de laranja, para vocês entenderem. E eu comecei a fazer o corte pelas laterais, assim. E eu me perdi. Quando foi mais ou menos uns 40 minutos, eu estava só na lateral. Quando eu fui cortar a parte superior, pessoal, eu não sabia para onde eu ia parar. Eu começava pela esquerda, vinha pela direita, ia na nuca, ia pela frente. Eu me perdi todo, porque eu não conhecia a matemática do corte. Hoje não. Hoje eu conheço a matemática e eu sei onde eu vou começar, meio e fim. Começo, meio e fim. E entra os efeitos. Tá bom? Se você quiser aprender a matemática do corte, é só você pega o ônibus ou pega o seu carro, vem de avião, na rua Dois Coqueiros, número 115, Perequê, Ilha Bela, Litoral Norte. Tá bom? Eu ensino para você. O Ricardo Maia tem que vir de avião porque está lá em Portugal. O Romário Dias, em relação ao acabamento, Toninho, o pezinho, tem alguma maneira de fazer melhor isso aí? Existe alguma técnica? Eu vou fazer agora. O pezinho. Tu vai usar a máscara facial aí naquele esquema? Com certeza. Eu vou usar, colocar uma navalha. Uma gilete aqui
perigosa. Olha só. Pronto, já troquei a gilete. Pessoal, no começo aí dos meus vídeos, vários cabeleireiros e barbeiros aí falaram: Toninho, isso é muito feio ficar limpando a navalha na mão. E muito obrigado, viu? Eu aprendi muito com vocês. Através de vocês, deu uma luz e eu fiquei muito inteligente. Eu vou mostrar o que eu inventei aí, ó. Dá uma olhada. Isso aqui é uma máscara facial. Colocar na boca. Você vai colocar no dedo mindinho, vai girar e vai colocar no dedo polegar. E aqui está para você limpar sua navalha. Muito obrigado pelas as críticas que teve no vídeo. Eu acabei inventando algo. Isso aí. Vamos lá agora. Vendo como é bom criticar? Pode criticar, não digo não. Eu uso aqui um produto da Dilux Cosmético. É de barbear. Todos que estão online, manda um joinha aí, por favor. Vai lá, manda um joinha, coraçãozinho. O Miguel gosta, né, Miguel? Ó, o Miguel falou que gosta. É, até que enfim o Miguel conversou, hein? Conversou. Miguel, Miguel. Olha só, gente. Olha que maravilha. Eu não vou precisar limpar minha navalha lá, passar aqui, ó, limpar lá. Aqui. Sujar a toalha. Não, eu já pego aqui, ó. Já passo. Vamos lá. Vou limpar. Adriano Melo já agradeceu a dica, ó, da máscara. Olha só que maravilha. O Adriano já agradeceu aí, Toninho. Gostou da dica da máscara. Abaixa um pouquinho assim. Olha só, pessoal, que maravilha. Olha que coisa linda. Criação do Mãos de Tesoura, hein? Não vai copiar aí e depois falar com vocês. Copiar pode, pô. Não, copiar e falar que foi eles que fizeram. Aí não pode. Olha só. Você fala pelo menos quem foi que te ensinou. Compartilha o vídeo, pessoal. Vai lá, vai. A Nayane também falou que gostou da técnica aí pra limpar a navalha, Toninho. Olha, que maravilha. Você não corta a mão, ó. Pode passar à vontade. O Adriano elogiou aí falando que você é um cabeleireiro top, que um dia quer cortar também assim. É só vir aqui na Ilha Bela, você aprende rapidão. Como que é o nome dele? Adriano. Adriano? De onde ele é? Pergunta de onde ele é. Você é de onde, Adriano? Coloca pra nós aí de onde é o Adriano. O Geraldo Vasconcelos agradeceu aí também, Toninho, a sua linguagem simples, que ele está aprendendo muito. Pessoal, aqui não tem frescura não, pessoal. Aqui é um salão. Mostra o salão, mostra aí. Olha aqui, ó. É um salão simples. Vamos lá. Tem um sofá aqui para sentar. Tá vendo? Um sofá confortável. Aqui tem dois lavatórios, tamanho aqui do Miguel. Viu como era chique também? Dois lavatórios. Aqui tá as minhas bancadas, duas televisão aí para vocês que vim cortar o cabelo aqui assistir. Uma ali, outra aqui. Uma televisão aqui para quem está fazendo a unha. Aqui está minha maleta. Minha cadeira de barbeiro. Dá uma olhada em minha cadeira. Vê se vocês gostaram. Minha cadeira. É isso aí, pessoal. Ali está o caixa. E aqui está o Miguel, todo chique e bonito. Gostou? É, o Adriano é lá de São... É daqui de São Paulo, mas de que lugar de São Paulo você é? De São Paulo mesmo, capital, Adriano? O Ricardo Maia também perguntou se o pezinho seria melhor fazer na máquina ou na navalha. Eu faço na máquina, depois eu passo a navalha. A Rosane perguntou qual a marca da sua tesoura, a marca do equipamento que você está usando. Quem é de São Paulo aí, dá um alô que eu vou estar em São Paulo dia 25. Dia 25 eu vou estar em São Paulo. Sua tesoura é Jaguar, não é isso, Tony? É, minha tesoura é Jaguar. Pessoal, agora eu vou finalizar o corte do Miguel usando essa tesoura. Sabe aquela que tem os dentinhos? Tem pessoas que falam tesoura desfiadeira, outros dentada, outros... É um monte de nome. Agora, eu vou fazer só essa conexão aqui, ó. Da parte superior com a parte inferior.
Olha, com a tesoura. Só para fazer essa conexãozinha para não ficar nenhuma marca, ó. Dia 25, vou estar em Guarulhos, no CD de Guarulhos. Vou pegar aqui o endereço, peraí. Vou lembrar aqui. Enquanto o Toninho pega o endereço, vamos lembrar para vocês aí que quem quer dicas novas, nós temos material exclusivo no nosso canal no YouTube, tá? O Mãos de Tesoura no YouTube. Em Guarulhos, Rua Oswaldo Cruz, número 152, Guarulhos. Vou estar aí. Pessoal, qualquer coisa, ó. Baratinho lá, ó. Muito barato o curso. Muito, muito, muito. Adriano, que mora lá em São Paulo. Isso aí, Adriano. Vai lá. Olha só. Ah, ele mora lá na Liberdade, Toninho. Liberdade, eu conheço lá. Lá tem a Ikezak. Eu vou sempre lá na Liberdade. Aí, pessoal, finalizando o corte. A Flores é lá de Lagarto. Lagarto, então? É. Como que é o nome dela? Flores, é Flores Cabeleiro. É, não, é ou Flores, né? Flores lá de Lagarto, cuidado que vai virar borboleta, viu? Aí, ó. É Flores, é de Lagarto. Pode virar borboleta. Ah, o Jackson Fernandes pediu pra você falar um pouquinho mais da tesoura dentada, da desfiadeira aí, Toninho. É, o Ricardo Maia lá de Portugal, e lá ele falou que a tesoura chama de tesoura de desbastar. Desbastadeira, isso aí, garoto. Tem outra maneira de fazer esse desfaz na parte de trás do cabelo, Toninho? Aqui? É. Tem, você pode fazer... Giovanni Pires que perguntou. Você pode fazer na tesoura, pente corrido, pode fazer na máquina e também na tesoura desbastadeira. Ou desfiadeira ou tesoura dentada, depende da região. É isso aí. Pessoal, eu vou passar uma pomada no cabelo do Miguel. A Márcia Almeida quer mais informações de onde que você vai estar, Toninho. Cadê aquele cartaz lá? Tem como a gente depois colocar ele em algum lugar? Pessoal, eu vou postar na minha página lá, Toninho Mãos de Tesoura. É porque eu não sei direito lá, eu sei que em Guarulhos tá aqui a rua. Eu marco, pessoal, eu copio lá na página lá. O Oswaldo Cruz. É. Em Guarulhos. Opa. Eu vou passar a saber direitinho. Eu recebi esse convite, foi ontem. Ah, Adriano falou que mora lá pertinho da Ikezak também. Isso aí. Pessoal, olha só o cabelo do Miguel. Vamos lá, deixa eu limpar o Miguel aqui. Miguel. Fica assim, Miguel. Mais assim. Assim, peraí. Só finalizar. Ronei, nosso brother, sempre dando aquela força aí, ó. Lembrando vocês aí de compartilharem, galera, curtirem nossa página aí. E curtir nosso canal lá no YouTube, o Mãos de Tesoura no YouTube também. Lá tem vídeos diferenciados, com outras técnicas. Ronei Mariano é um grande profissional também. Estou seguindo ele. Ele trabalha muito bem. A Ronei fazendo a propaganda, ó. Live terça e quinta, sempre às 19 horas, hein, galera? Valeu, Ronei. Ronei tá lembrando aí. Pessoal, olha que lindo, garoto. Olha só. Espera aí, deixa eu tirar. Olha só. Aí o cara pergunta pra mim assim, Toninho, que nome que é esse corte? E eu ia falar agora aqui, eu já ia te falar. Então, que nome que é esse corte? Pessoal, eu não trabalho com nomes de corte. Eu quero que vocês entendam, porque eu sou visagista. Visagista analisa o rosto, a personalidade, o temperamento. É o formato da cabeça para eu fazer um corte de cabelo. Não adianta o cara chegar aqui e falar, eu quero fazer um degradê. Tudo bem, eu faço um degradê se você querer que eu faça um degradê. Mas se o degradê não combina com seu rosto, eu vou chegar nele e vou falar assim, ó, o degradê é um corte bonito, eu acho muito interessante em várias cabeças, só que vocês imaginam um degradê nesse garoto? Vocês imaginam? Dá uma olhada. Seja sincero, vocês acham que vão ficar bom?
Você acha que vai ficar bom? Dá uma olhada no formatinho da orelha dele, dá uma olhada aí, dá uma olhada no formato do rosto, que é retangular. Observa todas as linhas do rosto dele. Ô mãe, você mãe, você acha que se passar máquina zero aqui no couro, vai ficar bom no seu filho? Não. A mãe não vai deixar. Pessoal, analisa o rosto, analisa a personalidade, o temperamento, as linhas da criança, do cliente, aí você vai saber qual corte combina, tá bom? Um abraço a todos vocês. Antes de você acabar, fizeram a última pergunta. Agora, no dia a dia, ele penteia esse cabelo mais no pente ou na escova? Qual que seria a recomendação para o cliente? Recomendação é só fazer isso aqui, ó, gente, ó. Ó. Não precisa pentear. Esse cabelo, ele tem que, como ele foi texturizado, ele só vai passar uma pomada na mão e vai fazer isso aqui, ó. Pode ser para trás. Vamos lá, para trás. Assim, ou assim, ó, para frente, isso é o corte. Isso aí, entendeu? Respondido aí, galera. Isso aí, pessoal, muito obrigado a vocês, compartilha o vídeo, entra lá no meu canal Toninho Mãos de Tesoura e se inscreve, você que não está inscrito no canal. Eu agradeço muito, muito, muito. Aqui é um canal simples, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aqui não tem maquiagem, aqui não tem pigmentação. Aqui o negócio é tudo natural. Chegou, cortou e pronto, acabou. E vamos ganhar dinheiro. Obrigado, pessoal. Um abraço a todos.